Começando mais um dia, gente, conhecendo mais um paraíso aqui da ilha de Marajó. Seja bem-vindo à Cachoeira do Arari. A BR-154, né, amor? 154. E aí, o asfalto é bom, mais ou menos? Estrada ótima, perfeita. Então vamos Tem lá. asfalto. Vamos lá, gente, conhecer aqui. Arroz acostumado. Os buraquinhos, mas faz parte. A gente viu que pelo caminho tem muita produção de arroz, né, Calef? Arroz, búfalo. Boi, coisa que a gente não via aqui na ilha de Marajó, que nesse pedaço tem bastante vaquinhas. Além dos búfalos, lógico, e muito cavalo, criação de cavalo. Mercado Central. Mercado municipal. Mercado Municipal. Olha, tem um boi ali pendurado. O mercado municipal aqui da cidadezinha. Como é que será o nome dessa cidade? Cachoeira do Arari. Ah, é a cachoeira mesmo do Arari hoje, né? Tem logo aqui na frente, tem uma elétrica, um material de construção. É o Museu do Marajó, gente. Vamos conhecer agora. Obrigada, hein? Vamos conhecer aqui o museu. Olha os pássaros típicos daqui. Olha o caldeirão, gente, que eles usavam na época. Caldeirão. Moedor de grãos. Isso aqui deve ser o pilão, né? Esse aqui grandão, né? Moedor de grãos. E esse aqui é o que, amor? Olha, gente, o batedor de açaí de antigamente, ó. Bem roxo. Olha que deve ter a receita da maniçoba. Macaxeira de jacaré. Tupica. Mas são diversas, gente, receita. Que é isso? Que é isso? O que é isso, amor? Urna fúnebre. Ah, é uma urna, é? Olha só, gente. Uma urna. Interessante, né, pai? Ó, isso aí é um instrumento de castigo, ó, para castigar os escravos da época. Olha, né, pai? Já. Olha só, gente. Como é que pode, né, amor?
famoso bezerro de duas cabeças. É uma balança, gente, ó. Olha aqui bem as cabeças de búfalos aí, ó. Tradicional daqui, né, amor? É diferente um do outro. Olha esse aqui. Não tem um nome. Esse aqui, gente, que feio. Homem que a piranha comeu. Olha a história aí, gente, dele. E olha como é que ele ficou. Jesus! E você escolhe o que você quer pegar, né? Aí eles dão uma receitinha, ó. Você puxa. Esse aqui é ferrada de raio. Aí depois você devolve, né? Ui. Então cada peixinho desse é um tipo de receita que eles colocam pra você ver com produtos naturais, né? Receitas naturais. Bem interessante. Esse da barriga inchada. Puxa aqui, amor. Esse aí da barriga inchada, vamos ver o que é. É peido. O museu tem uma lojinha deles, ó. A lojinha do museu. Se a pessoa quiser comprar alguma coisa, bonezinho. Bom dia. Excelente. Obrigado. Aqui, ó, gente. O porquinho é fresquinho mesmo. Aí vem carnes. Né, amor? O porquinho aqui é fresco. Verdura, gente, ó. Ver as carnes aqui. Ui, ui. Acho que já tá no final, né? Salmo, que é uma carninha de salmo. Gente, até o fora, ó.
Vem o SAMU, ambulância, postozinho de saúde. Lá é a catedral daqui, ó, a igreja. São Sebastião. Esse aí eu não sei o que que é, esse É uns prédio. padres também. Esse prédio aí. Vamos ver o que que é. Vamos dando uma voltinha na cidade, né, amor? Cachoeiro do Arari. Bem grande essa coisa aí dos padres, né? É. Tudo teladinho. Ó, as ruazinhas. Olha o bairro, palha seca. Tá bem seca mesmo essa palha. Olha as casinhas, gente, o estilo das casas. Elas são baixinhas, ó. Mais uma rua. Essa é a cachoeira. Vocês já ouviram falar uma cidade com o nome de uma cachoeira e não tem cachoeira? Tem que ver se tem, né, amor? Hã? Né? Pois é. Aqui no Pará tem, gente. A Ilha de Marajó. Deve ser escola, né? Os mercadinhos, mercados de bebidas. Aqui na frente de casa, deve ser para consertar barcos. Até que é grandinho aqui, né, pai? É. Hã? É. Bem grandinho. Perdido aqui. Olha que o GPS Calef aí ficou perdido pela primeira vez, gente, ó. É. Né, amor? É. E pessoal, tem dois tipos de balsa. Uma para travessia só de moto, pessoas, bicicleta, pedestre. Olha ela chegando ali, ó. Vou mostrar para vocês. E essa é a balsa que a gente está esperando já 1 hora para poder fazer essa travessia imensa. Olha só.
nós aonde estamos? Na fila de espera de mais uma balsa. Vila é isso aí, gente. Vai para embarcar em mais uma balsa. Mais uma balsa. Bem mais motociclista. Encosta muito. Então nós aqui, ó. Né, pai? Mais uma balsa. De novo. Olha como é que é grande essa travessia aí, ó. Ah, vamos demorar pra caramba, né, amor? Pra chegar lá do outro lado. Vai. Um dia. Eu acho mais na fila de espera, né, amor? Do que na travessia. A travessia eu acho que dura o quê? Uns 5 minutos? Nem isso. Né? Né? Então nós aqui, ó. Deixa eu mostrar. O pessoal aí embarcando, ó. E nós aí esperando. Uma boa vontade para aqueles barqueiros ali, ó.